Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Lucas. Eu estou trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E gente, desta vez eu vou ensinar vocês a como ajeitar o som do seu celular. Eu vou mostrar aqui que o meu celular não tá, o som dele não está funcionando. Olha aí. Pronto. Vocês viram, né? Agora eu vou ensinar vocês a como corrigir esse problema. Vocês vêm aqui na Play Store. Aí você pesquisa Sound About. Aí você vem instalar. Aí você instala. Aí você espera aí ele carregar. E pronto. Aí você vem em abrir. Clica em OK. Aí aqui você vem aqui para ativar. Aí você clica em OK. Aí você volta. Aí vai aparecer aqui. Aí o que você faz? Você clica em Média Áudio. Coloca em Earpiece. E daí você vem nesse daqui. E também coloca em Earpiece. Aí. E gente, para funcionar, você entra no aplicativo novamente. Aí você clica aqui. Daí você sai dele. Aí eu vou colocar aqui a música. E bem, gente, o método é bem simples. Espero que eu tenha ajudado vocês. Muito obrigada a quem assistiu até aqui. Falou e tchau!